Então tá na sua casa, igual nós estamos aqui, todo mundo na internet. Oi! Parabéns de novo! Aberto, ganhou, vai dar ganhou! Tão bonita minha nora! Deu no que deu.
E agora chegamos a esse ponto em que a pobre coitada está casando com ele. Então é chegado o momento de Dina dizer seus votos. Atenção a todos, Sola. Ai, fica assim. Minha querida e maravilhosa companheira, você é uma linda. Sou ultra apaixonado e biruta por você, sua linda. Palavras jamais serão suficientes para expressar tudo o que eu sinto por você. Mas eu preciso dizer isso. Sua linda! Porém, você é mais que linda. É uma guerreira por me suportar. Uma tresloucada por me amar. É uma aventureira por querer estar comigo sempre. Sua linda! É claro que eu não desejo mais nada além de passar a vida com você, sua linda. Ainda que fosse feiosa, derrubada, dragão ou mocoronga, mas fez-me.